Android Visual. Meu nome é Jonas, eu sou responsável pela área de tecnologia e instrução de voo. E o vídeo de hoje é para falarmos um pouco mais sobre o Matrice 200 e já realizarmos o unboxing desse drone incrível. Primeira plataforma da linha DJI, desenvolvida especialmente para aplicações industriais. Capaz de carregar até duas câmeras simultaneamente ou uma câmera na sua parte superior. É a prova d'água, possui sensores de anticolisão e de posicionamento e suporta até 2 kg de peso extra. Para ver todos os detalhes, acesse nosso outro vídeo de análise do Matrice 200, clicando aqui no vídeo ou no link na descrição que eu vou deixar aqui para vocês. Esse é o primeiro Matrice 200 a chegar ao Brasil e irá compor a nossa linha de equipamentos para a realização de diversos tipos de aplicações, como inspeções e monitoramentos industriais. Então vamos lá e vamos iniciar esse unboxing. Primeiro, falar um pouco sobre esse case. É um case bem rígido e resistente. Ele lembra bastante o case da Telo Inspire One. Muito forte, com boas características, podendo ser usado aí por bastante tempo. Vamos abrir aqui o case. E estamos aqui com o case aberto. Muito bem, quero mostrar aqui primeiro as hélices. São hélices bem grandes, tem mais ou menos 2 palmos aqui de tamanho. Ele acompanha 8 hélices no seu case. 2 seria para encaixe dele e mais 2 pares aqui para sobressalente, né? Outro equipamento que acompanha aqui o case é essa placa de calibração dos sensores de anticolisão e os sensores de posicionamento do equipamento. Vamos retirar agora o Matrice 200. Bem, aqui está o Matrice 200. É um equipamento muito resistente. Ele é composto de fibra de carbono nos seus braços e o restante da sua carcaça possui um plástico muito resistente aqui em toda a sua composição. Admira pela leveza e qualidade dos componentes embarcados dentro dele. Já já a gente fala mais. Vamos tirar agora aqui suas baterias. Muito bem, ele acompanha 2 baterias aqui no seu case. É possível colocar até 4, 6 baterias aqui internamente aqui no case dele. É a bateria TB50 e ela é uma qualidade muito boa. Se assemelha bastante com as baterias do Inspire 2. Muito interessante. Outra aqui é a fonte de alimentação, onde já é possível carregar, se eu não me engano, tá ligada? Onde é possível carregar aqui as baterias do drone e também o rádio controle. Vemos aqui também o hub de carregamento. Esse hub aqui consegue carregar até 4 baterias, sendo 2 simultaneamente. Ou seja, ele carrega primeiro 2, depois carrega as outras 2. Ele acompanha aqui também uma caixinha com algumas ferramentas. Vamos dar uma olhada. Bem, cabinho USB. Algumas ferramentinhas aqui para os motores, de acessório extra também. Algumas borrachinhas aqui também para o gimbal. E uma chave de fenda, na verdade. Bem, é isso. E aqui temos um cabo de alimentação. Cabinho para carregar ali na fonte do equipamento. E o rádio controle. Aqui o rádio controle se assemelha bastante com o rádio controle do Inspire 2 também. Possui uma qualidade muito boa. Possui alumínio aqui na sua composição. Um equipamento bem resistente também. E por fim, vemos aqui o seu trem de pouso. Possui 2 trens de pouso aqui dentro do case. Possui um material muito resistente, fibra de carbono, e admira pela sua leveza. Vamos montar aqui esse trem de pouso e ver como é que ele fica. Tem um encaixe único aqui para os trens de pouso, onde facilita aqui o encaixe dele. Prontinho, simplesmente encaixei um,
E o outro aqui. Muito bem. Muito simples de se encaixar esses trens de pouso dele. Simplesmente como se fosse um plug and play. Os braços dele também se abrem. E aqui está a frente do Matrice 200. Como eu mencionei antes, esse equipamento aqui ele é resistente à água, então todos os seus componentes são lacrados, inclusive aqui seus braços, onde possui um lacrezinho aqui dentro dele, muito resistente também. Simplesmente encaixa e trava aqui ele. E aqui está o Matrice 200 montado. Vamos só encaixar aqui suas baterias. Deixa eu ver como é que ele fica. Muito bem, e está aqui o Matrice 200. Ele possui ainda dois sensores de anticolisão aqui na frente dele e uma câmera de dois eixos para visualização do piloto. Onde é possível eu colocar uma segunda câmera aqui nele para fazer os trabalhos de inspeções. A gente já fala sobre isso aqui. Em cima dele possui um sensor de anticolisão também, para prevenir colisões acidentais ali. Ele não possui sensores de anticolisão nas suas laterais e nem atrás dele. Esse equipamento ele está disponível em três versões. Esse daqui é o Matrice 200. Ainda está disponível o Matrice 210 e o Matrice 210 RTK. Suas diferenças são que o Matrice 210 ainda é possível acoplar duas câmeras aqui embaixo dele e o Matrice 210 ainda é possível integrar um GPS RTK de alta precisão. Caso você esteja necessitando fazer algum tipo de mapeamento onde você necessite de precisões de 3 cm para menos. As câmeras disponíveis aqui para ele são a X4S, a X5S, duas câmeras que também estão disponíveis para o Inspire 2. Além dessas duas, ainda é possível acoplar a Z30, que é possível dar um zoom de até 30 vezes, e a XT Thermal. Eu estou aqui também com a câmera X4S, vamos tirá-la da caixa e ver como ela fica composta aqui no Matrice 200. Primeira coisa, a gente vê aqui alguns manuais sobre a câmera. Vem dentro de uma caixinha bem resistente também. Estamos aqui com a câmera Zenmuse X4S. Vamos encaixá-la no Matrice e ver como é que ela se integra. E está aqui a câmera X4S integrada já no Matrice 200, capaz de fazer uma rotação em 360 graus. E assim, temos uma Matrice completa aqui com a câmera encaixada, trem de pouso também acoplado já dentro dele. Esse é um equipamento muito versátil, sendo possível utilizar para diversas aplicações profissionais. Vou mostrar aqui agora para vocês terem uma pequena base do tamanho desse equipamento em relação a outros. Primeiro aqui, o Spark. Olha o case do Spark comparando com o case do Matrice 200. Agora o tamanho do Spark. Olha só o tamanho do Spark comparando com o Matrice 200, bem maior. Vou deixar eles aqui de lado para a gente ver melhor até. Além do Spark, tem aqui o case do Mavic, é um pouquinho maior, mas mesmo assim sem muita comparação. Vamos abrir ele aqui só para a gente ter essa ideia. E aqui para vocês verem o tamanho do Mavic Pro em relação ao Matrice 200, vocês veem que tem uma diferença bem grande aqui entre eles. E por fim, vamos compará-lo ao Phantom 4 Pro. Vou só tirar aqui o Mavic. E aqui está o case do Phantom 4 Pro. Vou tirar aqui o Phantom 4 para a gente analisar o tamanho em relação de um com o outro. E aqui a gente já consegue ter essa noção aqui de diferença entre o tamanho deles. E aqui a gente visualiza toda essa linha da DJI, Phantom 4 Pro, Spark, Mavic Pro e Matrice 200. Você vê que tem uma diferença bem grande aqui entre eles, cada um com a sua aplicação e com a sua funcionalidade. Acesse nosso canal e veja nossos outros vídeos de análises de drones, inclusive do Matrice 200,
onde você vai ter uma análise completa com todas as informações e capacidades desse equipamento. Você pode acessar ele clicando aqui no vídeo ou na descrição aqui, onde eu vou estar deixando o link para vocês acessarem. Para mais informações, entre em contato conosco. Curta esse vídeo aqui no YouTube, compartilhe em suas redes sociais. Muito obrigado e nos vemos nos próximos vídeos.